Cara, conte pra galera quem é Thiago Finch hoje, na atualidade. Bom, tenho 25 anos hoje, não sei se parece. Hoje eu trabalho com marketing digital, mas eu adoro também várias outras áreas, tá? Como cinema. Então, eu não sou um profissional só nessa área, curto várias outras coisas. Mas a galera acaba me conhecendo mais por isso, né? Marketing digital. Hoje, por ser marketing digital, eu trabalho também com produtos não só digitais, mas alguns físicos. E montei a minha carreira, né, com base nisso. É com mais nisso que eu sou conhecido hoje. Antes de eu conhecer isso, eu fiz outros negócios também. E se você quiser saber mais, não sei se vai ter uma pergunta sobre isso, mas eu esclareço. Mas é isso. Hoje faço Cara, marketing digital. ele tá com vergonha de falar, mas o cara, com 25 anos, se tornou um milionário, Multimilionário. multimilionário, né? Não, não é arrogante falar isso, tá? É uma coisa boa, viu? Eu Com um olho pro milhão de lado reais você bom. não compra nada, na verdade, nos dias de hoje, né, cara? Patrimônio que você compra é muita grana para muita gente, mas quando você vai levar mesmo no real, coloca real versus dólar, não é nada. Não é nada. É pouco dinheiro. Exato. Mas galera, o negócio é o seguinte, o cara, no primeiro lançamento dele, que ele nunca lançou, tá? Ele nunca vendeu o próprio curso. Vendeu mais de quanto? 24 milhões ou 25 milhões? 24 milhões de reais. 24 milhões de reais. Sim, um marco para o Brasil no primeiro lançamento, algo assim. Não só para o Brasil, para o mundo, porque foi o primeiro lançamento que foi lançado pela primeira vez com esse faturamento, 24 milhões. Você pode pegar lançamentos maiores, mas são lançamentos que já ocorreram antes. Então, esse foi o primeiro lançamento com o maior lucro do mundo. Não teve outro E lançamento. tem um detalhe, tá? Ele não precisou vender o curso para depois comprar Ferrari, Lamborghini, viajar o mundo, ter um lifestyle legal. Ele já vivia isso antes. Não é à toa que tem vários stories dele postando o saldo da sua empresa, das empresas, né? Exato. Quanto um mês antes de você lançar o curso, mensal era quanto? 1,5 milhão, 2 milhões. A média majoritária sempre foi de 1 milhão mês. E tudo com PLR, né? Tudo com o que a gente chama de PLR, Private Label Rights. Explica pra galera, quem não sabe, o que que é PLR, porque muita gente não sabe. Bom, majoritariamente o que eu vendo mesmo são os produtos digitais. Então você já pode entender que quando eu falar de PLR, eu quero dizer isso. É um produto digital que é vendido para as pessoas. PLR nada mais é do que você comprar o direito de um certo conteúdo que foi criado por uma outra pessoa para poder revender aquilo como se aquilo fosse seu. E você não tem necessidade de passar royalties, ou seja, comissões pelas vendas. Você paga uma vez só para ser autora, né, daquele conteúdo. Você pode adicionar um pseudonome, pode adicionar o seu nome, etc. E você passa a vender aquilo como um produto digital. Que é um, pode-se dizer então que você compra na gringa É. e traduz para o Brasil e vende Isso, aqui. isso. É, eu poderia comprar em qualquer outros lugares, mas como ele já mesmo falou, majoritariamente as compras desses produtos digitais nós fazemos na gringa. Então, tem a necessidade de você traduzir, trazer isso para cá e às vezes ainda adaptar para a cultura brasileira para que você tenha um conteúdo que funcione. Hoje no Brasil, quem que é o cara que mais faz isso? É só você, né? Ou não, tem mais? Tem várias pessoas que fazem PLR, né? Mas isso eu acabei trazendo para cá. As pessoas não davam tanta importância para isso até eu começar a falar. Antes de você fazer esse lançamento, você tinha quantos produtos hoje? Tinha quantos produtos rodando? 13 produtos de PLR e 2 produtos que não eram PLRs. Total 15. Nossa, é muito produto, hein, cara? Pra É muito administrar isso produto. tudo, hein? Sim. Porra! Preciso de uma equipe.